aqui, mano. O problema é esse daqui, ó. Esse aqui soltou. Entendeu? O que eu faço aqui geralmente quando pego um carro desse jeito aqui? Boto o parafuso aqui, prende. O outro ali atrás prende. Um parafuso aqui. E o outro ali atrás. Prende. Porque esse aqui solta direto. Porque esse carro aqui é muito baixo. Isso aqui é todo mundo reclamando disso daqui.